Olá, meu querido aluno da capital, do interior e de todo o Brasil. Eu sou o professor Bruno Taiguara e hoje estaremos aqui com mais uma aula de matemática. É a aula número 14. Qual é o nosso eixo? Espaço e forma. Qual é o nosso conteúdo? Composição e análise de figuras planas e sua relação com a medida do perímetro. Qual é a nossa habilidade? Identificar Propriedades comuns e diferenças entre figuras planas, triângulo, quadrilátero e pentágono, de acordo com o número de lados. Muito bem, então vamos lá, que agora é hora de estudar. Então vamos começar a aula de hoje estudando um conceito muito importante. Que conceito é esse? É o conceito de perímetro, de olho na tela. Perímetro de figuras planas corresponde à soma de todos os lados de uma figura geométrica plana. Muito bem. Na última aula nós começamos a falar sobre medidas de grandeza. Já falamos sobre figuras planas, vamos ver hoje a relação que tem entre perímetro e figuras planas. Então, vamos imaginar um campo de futebol com as seguintes medidas. Então, temos aqui um campo de futebol que tem 110 metros de comprimento e 75 metros de largura. E aí, o que, que, estou, o que, que eu estou perguntando? Qual é o perímetro? Desse campo de futebol. Professor, e como é que eu calculo o perímetro? Bom, nós já vimos que perímetro corresponde a quem? A soma de todos os lados. Muito bem. Então, se o perímetro é a soma de todos os lados, o que, que eu posso fazer aqui? Nós temos 110 e 75. Professor, 110 e 75. Quem vai ser o perímetro, então? Bom, vamos primeiro observar o seguinte, que se esse lado tem 75, esse lado aqui também tem quanto? 75. Assim como se esse lado do retângulo tem 110, aqui em cima também nós temos 110 metros de comprimento. Vamos lembrar das nossas figuras planas que o retângulo tem o quê? Lados opostos... Paralelos e o que? Iguais. Muito bem. E quem vai ser o perímetro? O perímetro vai ser 110 mais 110, ou seja, as duas medidas de comprimento, mais 75 mais 75. Então vamos lá fazer o perímetro. Então, inicialmente nós temos o que? 110 mais 110 mais 75 mais 75. Muito bem. Olha aí. Temos aí essa soma, tá certo? Então vamos fazer aí. Bom, temos aqui 0 mais 0 é 0, 5 mais 5, 10. Sobe 1. Um. Então nós temos 1 mais 1, 2 com mais 1, 3. 3 mais 7, 10. 10 mais 7, 17. Muito bem. Do 17, o 7 fica e 1 sobe. E 1 com mais 2, 1 mais 2, 3. Então, qual é o valor do nosso perímetro? Nosso perímetro vale 370 metros é o valor do nosso campo. Você poderia fazer também essa conta da seguinte maneira, né? 110 mais 110, olha aí, 1 um com mais 1, 2. 1 mais 1, um, 2, ficaria quanto? 220. 75 mais 75 é quanto? 150. Fazendo a soma, nós temos o que? 0, 7, 2 mais 1, um, 3. Muito bem. Uma outra maneira de fazer a nossa continha. Então temos aí o perímetro. De olho aqui comigo. Então, vimos aí no caso do campo de futebol que o perímetro vai ser o que A soma de todos os lados do campo de futebol. Lembrando que o nosso campo de futebol era o que? Um retângulo. Correto? Mas, professor, isso vai vir sempre assim: um campo, uma figura prontinha, também pode vir malha quadriculada, o perímetro, tá certo? De olho aqui comigo na tela. Bom, Telna estava desenhando uma peça que viu em seu videogame no papel milimetrado. Pergunta é a seguinte: qual o valor do perímetro da peça que Telna desenhou? Muito bem, então a Telna estava brincando aí e acabou desenhando no papel milimetrado uma peça. Observe aí a peça de amarelo. O que, é que nós temos de informação importante aqui nesse papel milimetrado? Que ele é formado por quadrados, tá certo? De um centímetro de lado. Nós sabemos o quê? Que o quadrado possui todos os lados iguais. Logo, como é que a gente vai fazer o perímetro dessa peça? Vamos colocar as medidas de cada lado. Então, como são todos quadrados, aqui vai valer um, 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 um e assim sucessivamente, olha aí, 1. Um, tudo um, correto? Muito bem, um aqui também. E qual é o valor do perímetro? Vai ser somar todos esses números uns que estão presentes aí no papel milimetrado, tá certo? Que compõem a peça. Então, olha aí, ó. o perímetro vai ser o quê? Um 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha aí, ó. perímetro vale 10 centímetros, tá certo? Ou se você poderia contar, né? Olha aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós temos 10 números. 1. Um. Olha aí, ó. E 10 vezes 1 é quanto? 10. Muito bem. Você pode fazer a contagem olhando os lados, ou você pode identificar todos os números uns que existem, depois multiplicar pelo total deles, que também você vai obter o perímetro, tá certo? Tome sempre cuidado que no papel milimetrado ele sempre vai dar a medida do lado, tá certo? De olho aqui comigo. Então, vimos aí no papel milimetrado o que foi que a na fez? Ela foi fazendo a contagem dos lados de cada quadradinho que compõe a peça. E nesse caso, você tem que tomar muito cuidado, sempre essas medidas vão aparecer, tá certo? De olho aqui na tela comigo. O perímetro pode ser obtido através da composição de figuras geométricas. Como assim, professor? Composição de figuras geométricas, isso mesmo. Ou seja, a figura pode ser formada por aglutinação de mais de uma figura geométrica. Nossa, professor, ainda está complicado. Então vamos a um probleminha para entender. Felícia estava fazendo uma atividade envolvendo figuras geométricas. Para isso, seu professor lhe deu um retângulo e dois triângulos. Um retângulo e dois triângulos, como mostra a figura. Então vamos olhar aí a figura. Muito bem, olha a cara de dúvida da Felícia, gente. E o que é que o professor quer aí? Bom, vamos dizer que o professor tenha pedido o perímetro dessa figura. Que figura, professor? Desse retângulo aqui, ó. Vamos supor que o professor queira o perímetro. Do retângulo, esse retângulo aqui. Mas aí ele não deu as medidas do retângulo para Felícia. Ele deu apenas esses dois triângulos, ó, esse triângulo amarelo e esse triângulo azul. Como proceder? De olho aqui comigo. Bom, vamos ajudar agora a Felícia nesse problema. Ela tem que calcular o perímetro do retângulo. Só que o professor não foi muito bonzinho, ele deu apenas dois triângulos com as medidas e ele quer o perímetro do retângulo verde. Como é que a Felícia vai fazer isso? Bom, aí nesse caso a Felícia vai ter que fazer o quê? Composição de figuras para poder conseguir identificar essas medidas. De olho aqui na tela. Bom, o que, que nós podemos fazer aqui? Vamos ajudar a Felícia. Observe o seguinte: nós temos dois triângulos. Esses dois triângulos têm as mesmas medidas, olha aí, ó, 8 e 15 de lado. E olha que interessante, quando eu arrastar esse triângulo aqui, vamos ver que ele, opa, encaixou aqui. Muito bem, beleza. Aí vamos dar outra ideia para a Felícia, pegar esse triângulo azul e arrastar para cá. Hum, muito bem, o que foi que nós notamos? Que os dois triângulos, quando são unidos, formam o retângulo. E aí, nós podemos usar essas medidas, ou seja, o retângulo pode usar as medidas dos dois triângulos, porque nós usamos o que? A composição de figuras. Muito bem. Bom, nós vimos aí que quando nós unimos os dois triângulos, nós conseguimos formar quem? O retângulo. Fizemos a composição de figuras. E agora podemos usar as medidas dos dois triângulos no retângulo para poder encontrar o perímetro. Vamos lá! Então, ficou fácil agora né, para calcular o perímetro. Depois que nós unimos os triângulos e formamos o retângulo, quem vai ser o perímetro? Vai ser a soma de todos esses lados. Então, 15 mais 15, mais 8, mais 8. Olha aí, retiramos todas as medidas, vamos lá fazer agora o cálculo do perímetro. 15 mais 15, nós sabemos que é quanto? 30, 8 mais 8... 16. E quanto é que dá a soma de 30 mais 16? 30 mais 16 é igual a quanto? 6 mais 0, 6. 3 mais 1, 4. Qual é o valor do nosso perímetro, então? 46 centímetros. Muito bem. Então, aqui comigo. Vimos o que que quando nós usamos os dois triângulos conseguimos achar as medidas do retângulo e conseguimos calcular o perímetro. Isso é um processo que você pode realizar, tá certo? De olho aqui na tela comigo de novo. Olha aí o Felipe. O Felipe estava brincando com quebra-cabeça e montou um barquinho com peças de dimensões 3, 4 e 5 centímetros. Olha que interessante. Então o Felipe estava montando quebra-cabeça, montou um barquinho aí todo bonitinho, com retângulos, tá certo? E olha aí, ó. qual é o perímetro aproximado do barquinho montado pelo Felipe? Vamos só ver o seguinte: quais são as dimensões da peça: 5, 3 e 4 centímetros. Muito bem, então vamos montar aqui a peça. Vamos recriar aqui a peça. A peça é um retângulo, não é verdade? E ela possui o quê? 3, 4 e 5 centímetros. Vamos colocar essas dimensões aqui, tá certo? Então olha aqui, ó, essa é a diagonal do retângulo, vale quanto? 5. Esse é o lado do retângulo menor, que vale quanto? 3. Logo esse aqui também vale quanto? 3, e esse aqui 3. Esse é o lado maior do retângulo, vale quanto? 4. Logo, esse aqui vale quanto também? 4, 4, 4, 4 e 4. Lado menor do retângulo, vale quanto, gente? 3. Muito bem. E a diagonal, vale quanto? 5. Muito bem. Então, podemos calcular agora o perímetro, não é verdade? Quem vai ser o perímetro, então? Bom, nós vamos ter que somar todos esses camaradas aqui. Vamos começar com três. Quantas vezes o três aparece? Uma, duas, três, quatro, quatro vezes. Então, primeiramente, nós temos o quê? O 3 que aparece quatro vezes. Três vezes quatro, doze. Muito bem. Em seguida, o quatro. Vamos ver quantas vezes o quatro aparece. O quatro aparece. Uma, duas, três. 4 5 6 então o 4 aparece 6 vezes 4 vezes 6 24. por último e não menos importante o 5 que é a diagonal que aparece quantas vezes? duas então 5 aparece duas vezes então 5 vezes 2 que é igual a quanto? 10, quem vai ser o perímetro? O perímetro vai ser toda essa soma aqui. Ó. Eu vou ter que somar todos esses camaradas aqui. Ou seja, eu vou ter que somar 12 mais 24 mais 10. Muito bem, então vamos lá. 2 mais 4, 6. 6 mais 0, 6. 2 mais 1, 3. 3 mais 1, 4. Então, qual é o valor do nosso perímetro? nosso perímetro aqui da figura do Felipe, que ele montou, vale quanto? 46. Então, perímetro vale 46. Muito bem. Vamos só recapitular o que nós fizemos aqui. Primeiro identificamos os elementos, tá certo, do barquinho, com a peça que ele nos deu de dimensão, ou seja o maior lado do retângulo, vale 4. O menor lado vale 3 e a diagonal vale quanto? 5. Em seguida, nós fomos montando. Ó. Pegamos e identificamos os menores lados. Olha aí. 3, 3 e 3. Depois, o maior lado. 4, 4, 4, 4, 4, 4. Em seguida, as diagonais, que aparecem duas vezes. 5 e 5. Depois, multiplicamos. O valor de quantas vezes aparece cada número, no caso do 3, ele aparece quantas vezes? 4. No caso do 4, ele aparece quantas vezes? Ele aparece 6 vezes. E no caso do 5, 2. Por último, somamos os resultados: 12 mais 24 mais 10, que é igual a quanto? 46. Muito bem, então nós vimos aí que o perímetro é o que? A soma dos lados. Você tem que tomar cuidado com alguns problemas. Por exemplo, esse problema do Felipe, que é um problema mais elaborado, você teve que identificar as medidas que aparecem, viram? Ele recebeu uma peça, essa peça tinha as dimensões do comprimento, da largura e da diagonal. E depois é que ele foi fazendo o que? O perímetro. Ele foi identificando quantas vezes aparece cada lado. Multiplicou, achou o resultado e por último ele fez o que? A soma dos lados. Tem que tomar muito cuidado com isso, tá certo? Perímetro é a soma dos lados. Também pode ser obtido através do que? Da composição de figuras, tá certo? Muito bem. Então vamos lá que agora é hora de exercitar os nossos conhecimentos. Exercitando o número 1. Um. Gisele gosta de jogar vôlei em uma quadra com as seguintes dimensões. Então temos aí a quadra com várias dimensões, tem que ficar atento, tá certo? Qual o perímetro dessa quadra de vôlei? 18, 27, 36 ou 54 metros. <music> Olá, vamos agora fazer o que? Resolver nosso exercitando, na é verdade, tirar as dúvidas que ainda restam com relação a perímetro. Então vamos ao nosso exercitando número 1. Um. Gisele gosta de jogar vôlei em uma quadra com as seguintes dimensões. Então observe que a quadra tem várias dimensões, né? 9, 18, 6, 3, 2,43 para homem, 2,24 para mulheres, que é a altura. O que, é que você vai usar Aqui. Vamos ver o que ele quer. Primeiramente, observe o seguinte. Ele quer o que? Perímetro. Muito bem, vamos raciocinar. O que é perímetro? Perímetro é soma dos lados. Isso é o perímetro, soma dos lados da figura. Volta a figura. Então, que dimensões que nos interessam aqui? Só nos interessa o comprimento e a largura. Então, observe. O nosso comprimento vale quanto? 18... E a nossa largura vale quanto? 9. Então, é essas duas medidas que me interessam: 9 e 18, que é o que? Comprimento e largura. Muito bem. Então, a quadra se trata o quê? De um retângulo, não é verdade? De seguintes dimensões: 9 metros e 18 metros. Muito bem. Vamos replicar. Nós sabemos que se aqui vale 18, aqui também vale quanto? 18 metros, que é o lado oposto. Mesma coisa, se aqui o comprimento embaixo vale 9, aqui em cima também 9 metros. E quem vai ser o perímetro, professor? Bom, o perímetro vai ser o quê? A soma de todos esses lados, né? 18 mais 18 mais 9 mais 9. Então eu tenho que somar... Tudo isso daí, ó. Então, vamos lá. 18 mais 18, inicialmente. Bom, 18 mais 18. 8 mais 8, 16. Sobe 1. 1 mais 2, 3. Então, aqui nós temos 36. Somado com... Quanto é 9 mais 9? Bom, 9 mais 9 é 18. Então, eu tenho 36 mais 18. Então, vamos fazer aqui. 36, mais 18. 6 mais 8, 14. Sobe em 1. 3 mais 1, 4 com mais 1, 5. Muito bem. Qual é o valor do perímetro? 54 metros. Então, qual é a resposta? Letra D: 54 metros. É o valor do nosso perímetro da nossa quadra de vôlei. Então, perímetro é o que? É a soma dos lados de uma figura. De olho na tela, vamos ver aqui como é que seria o perímetro. O perímetro é obtido através da soma das medidas dos lados das figuras planas. Vamos somar todos os lados: 4 mais 6, mais 4, mais 6, igual. 20 centímetros. Muito bem, vimos aí o perímetro do retângulo, correto? Que é a soma dos lados. Então vamos às nossas considerações finais. Então, vimos na aula de hoje o quê? Que o perímetro é a soma das figuras planas, de todos os lados das figuras planas. Vimos também que o perímetro pode ser obtido através do que? Da composição de figuras, ou seja, quando eu vou unir duas figuras para conseguir achar os valores para poder calcular o perímetro. Vimos também que na malha quadriculada, se o valor for 1, um, basta você fazer o que? A contagem dos lados de uma figura plana. Espero que você tenha gostado da aula. Faça seus exercícios e nos encontramos na próxima aula.